claro. Eu admito, foi divertido mesmo. Quando eu terminei, tinha montanhas de corpos cortados que nem trigo. Ao lado de Arthur. Ótimo! Que tal uma mão aqui? Achei que você não ia querer a minha ajuda depois de todas aquelas provas. Ou só ficou olhando o seu pai fazer? Aê, o que é essa demora? Você nem imagina quantos eu acabei de matar. Foi glorioso. Opa. Acho que tem razão. Surge e adorar isso. Ela ia ser melhor do que você, pelo menos. Antes. Parecia que você estava se saindo bem sem mim. Eu confiei em você. Pra que lado? Deixa eu ver. Temos que passar por aquele portão. Thor? Coisa de Deus. Você é um Deus. É isso mesmo. E eu também sou. Aqui. Esse é o lugar. E onde está? Na lava? Não sei. Não! Droga! Um conselho. Enfiar a mão na lava nunca é uma boa sensação. Eu não pensei direito. Ótimo. Melhor assim. Certo, vamos cair fora. Ah, logo. Não tenta me enganar de novo. Você não é um garoto bom, mas ainda é um gigante e vou me divertir matando você. O que fez? Loki, a fenda tá mais forte. Olha, conseguiu. Olha, uma das frases ficou completa. Dá pra ler tudo. Consegue traduzir? Ainda não. Bom, eu tenho uma teoria. Se acharmos o resto disso, podemos usar para investigar aquilo sem perder, sabe, um olho ou pior. Olha só, somos uma bela equipe. Não acha? Não acha? Não somos uma bela equipe? Que nem você e o Baldur. Vocês dois se comportaram? O Thor foi legal. Aprendi muito com ele. Você aprendeu com ele? É mesmo? Tá certo. O que ensinou pra ele? Nada. O que eu poderia ensinar? Exato. Ah, bem que eu queria saber onde estava isso. Na verdade, eu já sabia onde estava. Mudou de ideia? Eu ainda não sei muito bem por que vim pra Asgard. Mas agora eu sei que não foi pra espionar.
Você tem que saber que pode confiar em mim. E se eu vou te ajudar com isso até o final, também tenho que confiar em você. E confiança se conquista. Pegue isso e descubra o resto. Isso se você ficar. Você vai me dizer o que está procurando exatamente? Se traduzir isso, eu te conto tudo. E nisso, rapaz, pode confiar. Então, você sempre pega pesado assim com o Thor? Parece que você tá meio bravo com ele. Que intrometido. Quer saber coisa pessoal? Eu te entendo, mas não é nada disso. É que, bom, sendo sincero, é a única linguagem que ele entende. É sério. Vai lá e tenta ser bonzinho com ele pra ver o que acontece. Skull e Hachi, eu queria uma dessas. Ah, crânio de dragão na biblioteca. Nada demais. Aê, você voltou! Como foi? Meu pai se comportou? Sim, quer dizer, mais do que eu tava esperando, eu acho. Essa é a espada da sala do meu avô? É sim, ela se chama Ingrid. Oi, Ingrid. Nossa, o pai de todos deve confiar mesmo em você. Que bom que sobreviveu ao primeiro dia. Também acho. Amanhã a gente fala das Valquírias. Com certeza. É claro que eu não fico feliz. Achou que eu fosse ficar? Bom, é uma ótima... Eu não tô brava. Eu tô preocupada. Você sabe que não é isso que eu quero pra ela. Você não quer que ela tenha uma espada? O problema não é ter uma espada. É o uso dela. Acho que você sabe o que eu quero dizer. Sim, eu sei. E eu também não quero isso pra ela, tá bom? Não se preocupe. Ela é inteligente. Mais do que o pai. Bom. Nisso você tem razão. Ah. Vem cá.
Esse dia foi estranho. Exato. Bom dia, cara. Sem novidade. Eu tenho um plano. É mesmo? As normas. Já as achou uma vez. Acharia de novo. Posso tentar, mas... não vejo como elas isso vai... Elas são as irmãs do destino daqui, não é? Eu saberia o que elas sabem. Elas não gostam muito de cooperar. Só preciso encontrá-las. Onde procuramos? Midgard. Mas se o Atreus estiver em Asgard, não tem como tirá-lo de lá sem um exército. Devíamos estar reunindo um. É, nada como uma guerra catastrófica para melhorar a situação. O garoto parece saber se virar. Talvez você devesse dar um pouco de tempo a ele. Você também tem culpa nisso! Encorajou essa tolice dele. Essa confusão! Eu não busco guerra. Mas se o Odin sequestrou o meu filho, não duvide do que eu sou capaz de fazer! Sua natureza sempre esteve clara, Kratos. Mas você, Freya... guerra como primeiro recurso? Não é a Freya que eu conhecia. Espero que o Conselho das Nornas abra seus olhos. Talvez um meu não tenha mais utilidade. Tia, pare. Agora não é hora de nos separarmos ainda mais. Venha, sente-se, por favor. Você anda calado. Na verdade, eu tô surpreso que justo você quer ir atrás do destino. Mas seus instintos não costumam nos deixar na mão. Vamos até as Nornas. Quem sou eu para dar conselhos a ele? Só quis ajudar o garoto a achar respostas. Mas falhei. Qual é o meu papel nisso tudo agora? Tyr está no centro disso. Sempre esteve. Foi por isso que o Odin aprisionou você. Ele morre de medo de você. Eu duvido muito disso. É a verdade. E não só por causa de profecias. Ninguém uniu os reinos como você fez. Eu não sou mais aquela pessoa. Eu sei que senti isso agora. Eu já me perdi antes, mais de uma vez. Mas acredite, existe algo além disso. E o que seria? Um propósito. Ter isso é o que leva você até si mesmo. Você quer que eu aceite o meu destino? Liderar seus exércitos na guerra, garantir sua vingança. Se garantir a nossa justiça não é o seu propósito, então ache outro para o seu próprio bem.